E fala, galerinha, bem que seja, espero que sim, tá na área. Galera, bora aqui continuar o nosso... Tá, com medo, hein? Vamos continuar aqui nossa série de Craftsman. Caraca, tem muito chuva aqui. Vamos ver... Deu 10 ovos, exatamente quanto que eu pensava que ia dar. Esse passarinhozinho aí. Bom, deu, rendeu 2 ou 3 perninhas aí, não consegui ver, tá? Tem bastante vaquinha aqui também. Achei que seria bom ter ficar uma noitezinha aqui. Merda, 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 merda. Coca de rápido. Tempo de dia. Ah, não dá. Ok, entendo o pau, entendo o pau. Ah, tá. Eu ia estar fazendo aqui essa... Começando a fazer essa molhadinha aqui de três copos. Pra... Pra os bichos não ficarem estranhos, né? Só que isso rende muita pedra aqui no mato. Daí eu tô pensando em fazer... com cerca. Tá fazer com cerca. Ok, vamos lá, vai. Aqui. Aqui. Aí eu faço uma cerca de 10 blocos. Para nesse tempo não tá falando nada. Eu falei. Aqui. Aqui.
aqui. Tá legal, galera. Acho que vai ficar legal. Deixa eu tá ficando coisa de novo.
precisa fazer um pouco mais de seca. Acho que só um pouquinho mesmo. Ok, cadê a cerca? Aqui é cerca. Depois eu vou te medir com essa área aqui. Ok. Preciso de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 12, 13, 14, 15. Ah, galera, se vocês gostaram desse vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, ative as notificações para mais vídeos como esse. E até a próxima.